Արցախ գավառում գրվի ծորերում հայտուկներ ընկել խոր վեր կգրծկի բացված վերքիցը արյուններ ծորում ծերքներ երկարել յուր հրացանի այդ կաչերոսներ Shahen meharia, yerdav yal zimbor sudash nak sudia, zirbud yam babet aygan anuna, babet zirberchin katil arina. Como nos últimos anos a gente vem fazendo aqui, esse ano a gente vem relembrar os 102 anos do genocídio armênio, fato histórico que a Turquia nega até hoje. Mas nós estamos aqui justamente para mostrar para eles que o plano falhou, e sim, houve um plano sistemático de extermínio de todo o povo armênio da Anatólia, e nós somos os descendentes desses que sobreviveram. Bom, para mim estar aqui hoje junto com a galera é mais que um dever meu como armênio, porque meus avós, meus bisavós, tirando minha família, mas todos os antepassados, eles passaram por problemas muito difíceis nessa parte do genocídio em que os turcos mataram mais de 1,5 milhão de armênios. Então para mim é um dever eu estar aqui hoje lutando por eles, pedindo justiça e pedindo reconhecimento do genocídio, porque foi um negócio muito horrível para a humanidade, primeiro genocídio no mundo. Então eu estou aqui hoje, representa muito para mim, porque faz parte da minha história. É minha vida estar aqui hoje e lutar sempre pela Armênia. É isso. Bom, estar aqui em frente ao consulado da Turquia em São Paulo hoje representa para mim uma luta por aquilo que é meu de direito, meu, da minha família, dos meus antepassados. Eu não seria eu mesma, eu não teria minha personalidade, não teria o meu caráter, não seria a Nairi que eu sou hoje se não fosse o que tivesse acontecido com os meus antepassados, com os meus bisavós há 102 anos atrás. Eu só estou aqui lutando por causa deles, porque eu já nasci com essa sede por justiça dentro de mim. Sede de lutar por uma causa que é nossa e que deve ser reconhecida pela Turquia. Os meus bisavós fugiram de onde eles moravam e o destino deles nunca foi o mesmo, depois de ter saído das suas terras. Isso deu origem à diáspora armênia, fez com que a minha avó nascesse na Grécia, o meu pai nascesse na Armênia, e eu nasci aqui. Devido a estar tão longe da Armênia, e da cultura, e da nossa história, da nossa língua, desde pequena os meus pais me ensinaram a manter isso, a frequentar os lugares armênios, a estudar na escola armênia, falar em armênio, escrever em armênio, cantar em armênio. Isso é quem eu sou, e eu acho muito importante que a gente lembre do passado para a gente dar valor a quem somos hoje, as nossas raízes. Porque sabendo de onde você veio, quem você é e o que te forma, você sempre vai poder encontrar o seu norte e saber o que é certo para você, qual é a sua essência, por que você está fazendo isso. Isso dá sentido à vida e isso forma quem eu realmente sou. Mas o mais importante de estar aqui hoje é que nesses 102 anos de negacionismo turco, nós estamos diante de um novo portal da história. Porque agora nós não queremos mais só reconhecimento. Queremos reparação. Queremos que o Estado turco se retrate perante a quarta, quinta geração de armênios da diáspora que lutam hoje não mais só pelo seu próprio genocídio, mas lutam para que outros genocídios não aconteçam, para que outros povos não sofram aquilo que os nossos avós e bisavós sofreram na mão do governo representado por esse consulado que está do outro lado da rua. Vício Narek vai dirigir algumas palavras a nós em armênio, a partir da Gialuzi, e eu queria que vocês prestassem muita atenção, porque a experiência eclesiástica do bispo nos leva a uma reflexão cada vez mais profunda. Você faz a mão. Assim como no ano passado, este ano também. E esse Urafendor Brasili, Nervia da Sartera,
I still have a quasi master, Turkagan, consulado em Arche. Eu estou muito feliz que os nossos jovens armênios estão hoje reunidos aqui em frente ao consulado turco. E por esse evento sair da parte das lentes, Hayos, Hatsi, Artar, Tatim, Hamar. Para que eles levantem a sua voz sobre a causa justa armênia. E essa está aí, Eric. E tenho certeza. Por aí, senhor, me reguês milhão na Hadarteira. Que hoje o nosso 1,5 milhão de mortos estão olhando para você do céu. E estão todos muito orgulhosos. Que vocês hoje estão reunidos aqui e levam a sua voz ao mundo. A história crente Ashkari. Color, pelo primeiro crente, um tunaze, a outra será espada de chuva. Hoje, quase todas as grandes nações do mundo já reconhecem o genocídio armênio. E ele é também que se ramemadem, o Ishaskeruet, nem Tagarim, Pokren. E nós, se nos compararmos às outras raças, nós ainda somos pequenos. Mas um incrédito sai. Mas temos uma grande voz. Metro que evolucion. Um grande entusiasmo. E é metro amperucion. E uma grande paciência. Եվահա ես մեծ հույս ունիմ, որ շատ մոտիկապակային մեր նահատակները բերեն Միդինային և դիտուրախանան, որ ի վերջո ամբողջ աշխարհը բոլոր երկիրները դիտենցունին հայոց չափը. E eu tenho uma grande esperança que em breve os nossos mártires vão ver por cima e vão se alegrar que até que fim o mundo reconheceu o nosso grande genocídio. E ես գիտեմ, որ մենք E eu sei que nós vamos ficar mais fortalecidos aqui no Brasil. E logo chegará o dia que a República Brasileira também vai reconhecer o genocídio armênio. Deus abençoe a todos vocês e obrigado por estarem aqui. Muito obrigado. Todos os países têm problemas, mas nós não podemos esquecer jamais, jamais, que a guerra civil na Síria começa com a indigência, com a absurda indigência de milhões de pessoas que acabam se transformando nesses refugiados que nós conhecemos. Isso é muito triste. E hoje o governo Erdogan, um governo praticamente ditatorial, consegue influenciar o mundo todo para dizer que ele é o capaz de legalizar o que acontece na Síria. E nós sabemos que isso não vai acontecer. A única coisa que pode reorganizar a Síria e reorganizar aquelas comunidades é a paz. É a única coisa que é possível fazer, mas a Turquia não tem essa história. A Turquia massacrou os armênios, a Turquia oprime os curdos, a Turquia oprime as suas minorias e continua fazendo isso também dentro do território sírio, financiando, apoiando as milícias, principalmente formadas por mercenários que vêm de outros países para lutar e fazer aquele estrago humano que a gente viu até agora. É por isso que eu peço a todos vocês que nesse exato momento a gente não esqueça que a nossa luta não é uma luta só nossa. Nós temos um compromisso enorme com a humanidade. O reconhecimento do genocídio armênio ele é principalmente voltado para que o mundo conheça a tragédia dos nossos avós. E essa tragédia não se repita. A causa armênia do mundo e a causa armênia hoje é a causa armênia que pode puxar até mesmo a solução dos problemas dos refugiados. Porque todos nós saímos de armênio. Invariavelmente, direto ou indiretamente, todos nós passamos pela letra. Direto ou indiretamente, a letra era a nossa casa. Direto ou indiretamente, todo o leste europeu estava recheado de armênios refugiados, e que naquela época demoravam meses para conseguir um prato de comida. Se nós estamos aqui hoje, nós temos que fazer a nossa voz aparecer para o mundo todo. Por isso, eu convoco vocês a que a partir de agora a manifestação se volte totalmente os nossos gritos e vozes para dentro desse consulado. Eu começo primeiro, quem puder me ajudar, eu agradeço. Turquia é assassina! Estado genocida! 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 Antes de mais nada, boa noite a todos. Nós estamos aqui na frente do consulado turco no Jardim América, em São Paulo, lutando pelo reconhecimento do genocídio. Por que isso? Porque o reconhecimento do genocídio ele é muito importante
para que outros genocídios não aconteçam. A luta dos armênios não é só pelo reconhecimento do próprio genocídio, mas para que outros genocídios não aconteçam mais. Ao mesmo tempo, a Armênia vai se beneficiar muito disso, porque o reconhecimento permite o início da normalização das relações com a Turquia. Ela impõe que quer normalizar as relações sem reconhecer o genocídio. E os armênios impõem que eles têm que reconhecer o genocídio para, em seguida, normalizarmos as relações. Isso, economicamente, ajudaria muito a Armênia. E para a diáspora, seria um alento, porque a quarta, quinta geração de armênios teria, então, a justiça para aquele sofrimento que os seus pais e avós passaram e criaria um mundo mais solidário e mais humanista. Então, a nossa luta não é uma luta exclusiva dos armênios, mas é uma luta de toda a humanidade para que outros genocídios não aconteçam. Direitos humanos é uma coisa que mexe muito comigo, mas que deveria mexer, que mexe com todos nós, na verdade, se nós soubéssemos o que é direitos humanos. Acho que um problema é que, normalmente, nós só nos importamos com coisas que estão mais próximas de nós, que nos afetam. Talvez seja uma coisa não só nossa, dos armênios, mas do ser humano. Como eu tenho essa história de me sentir, não no Brasil, eu não sou talvez uma minoria no sentido de opressão, mas a minha família toda sofreu isso, unicamente por ser quem é, num império que não tolerava, que não tolerou pessoas diferentes, o outro, as pessoas que não se adequavam a quem eles gostariam que fossem, aquela raça perfeita de turcos. E isso mexe muito comigo, principalmente porque não é reconhecido ainda. Se nega a verdade, querem encobrir os fatos. Diferentemente, por exemplo, da Alemanha, que faz o reconhecimento inicial, eles negam. Então isso também nos inflama mais a lutar pela causa. E devemos lutar não só por essa causa, mas por todas as causas, né? Temos os sírios hoje, temos no Brasil os índios, temos também a juventude negra, pobre da periferia, sofrendo genocídios, temos situação de oprimidos no nosso país todo, por aí vai. E acredito que isso mexe comigo por eu ser armênio e quiçá um dia todo mundo, todas as pessoas do mundo consigam se enxergar como todas somos, que é seres humanos, e por um mundo mais democrático, um mundo mais tolerante, com respeito, na verdade, com amor e paz. Acho que a gente chega lá se a gente lutar bastante por isso. Aos poucos, vamos juntando nossas forças que devagarinho a gente chega lá. Tamzara hay tamzara, inch kerli andi sires. Tamzara hay tamzara, tegadulus na keres. Tamzara hay tamzara, inch kerli andi sires. Tamzara hay tamzara, le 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 tamzara, tamzara hay tamzara.
pela democracia e principalmente pela causa maior e soberana da paz. Aquela mesma paz que foi negada por Alemanha em 1915, quando perdeu 1,5 milhão de pessoas inocentes, assassinadas de todas as maneiras pelo governo turco otomano. Nós aqui todos somos, de alguma maneira, a segunda, a terceira ou até a quarta geração de descendentes daqueles que escaparam da morte. Somos filhos, netos, bisnetos daqueles que escaparam e recomeçaram suas vidas do zero, longe da Armênia, longe de sua terra e de seus familiares, mas que não esqueceram de sua língua materna, de sua cultura e de sua fé. E para finalizar, estamos aqui justamente para provar para a Turquia que o plano deles falhou, que o plano de eliminar os armênios falhou, e também para escancarar ao mundo que a Turquia tem que acertar as contas com a sua história e principalmente com o povo armênio. Genocídio nunca mais. Genocídio nunca mais.